destaque no curso de sanidade do Brasil, ofertando a primeira e a segunda até o município do Jorge presidente. É um bloco construído para a investigação da presidente. O Divã, pelo momento da presidência, é uma enxergada por forçamento, obrigado por já ter investido no mundo. Ótica, a primeira de quem tem saca capacete dele. Parte o ótica, tem as tocadas de gato. O resto do chão, o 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 chão,